She said she wanna know Satan. Death to my enemies, I am not faking. I was so down in the dumps. These niggas so pussy, these niggas some chumps. I wanted you, but you wanted him. That's how it go, yeah, that's how it is. I'm fighting these demons, that's all I'm... Você nunca fez parte desse time e acha que pode ser o nosso sensei? Cai fora, moleque. Quem falou que queremos você? Tá, me acertem. Qualquer um. Se alguém aqui me acertar um golpe, eu vou embora. Beleza. Quem é o próximo? Só um conselho, garoto. Vaza do Cobra Kai enquanto ainda pode. Porque eles vão se ferrar. E você não vai querer estar perto. Eu respeito que defenda a sua filha. Acho que toda mãe devia fazer isso. Infelizmente, a Tori não tem mãe. Não uma saudável que possa defendê-la. A garota tem que pagar as contas, pôr comida na mesa, tudo isso sozinha. Eu não sabia disso. Mas agora você sabe. Então é melhor deixar a garota em paz. Lide com as consequências. Sabe quem ele é? É o Larusso Alto. Tem uma gostosa que toma conta da loja dele. Calma aí. Ela é minha esposa. Olha. Vamos lá fazer um test drive com ela. Aí, eu fico na frente. E eu vou atrás numa boa, hein? Work until I'm nauseous. Cause I will not quit. No, because I want this. Don't try to stop me. You're an option. So I be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this. Work until I'm nauseous. Cause I will not quit. No, because I want this. Don't try to stop me. Você quer alguma entrada? Na verdade, só tem uma coisa que eu realmente quero. E eu quero que você fique bem longe da minha filha. Você é... É, sou eu. O que está fazendo aqui? Bom, eu tentei ligar para os seus pais, ninguém retornou, que surpresa. Eu devia ter ido chutar a sua porta. Esse é mais o seu estilo? Então você pode ter o seu torneio. Mas se você tocar em um fio de cabelo dela antes disso, você vai limpar privada na prisão pelo resto da sua vida. Se tiver sorte. Me mostra pintar a cerca. Desculpa. É parte da lição. Oh my god, no I got this dread you want draw my squad. Everybody real, I can hang with no front. Ain't nobody perfect cause you know I got flaws. Little shorty said, oh my god, no I got this dread you.